fila, né? Normalmente, quem gosta de carro mesmo, vai pro Save the Wagons, salve as peruas, e não fica tão fã assim dos SUVs. É lógico, são tendências, o tempo passa, os gostos mudam e tal, se aprimoram, seja lá o que for. Mas cadê as peruas? Elas sumiram. Enfim, eu me amarro pra caramba como bom entusiasta, mas a variante aqui é uma sobrevivente, né, que de uma raça que tende a sumir. Eu espero que não, mas enfim. E ela, na época dela, né, a concepção era bem diferente, né, da Belina, que era a principal concorrente. Vamos dizer, a Caravan ficaria um pouquinho acima, né? Então a concorrente dela, teoricamente, seria mais a Belina mesmo. Mas a Belina com uma concepção bem diferente, né? Porque você tem tração e motor dianteiros na Belina. Ah, é mais moderno isso, aquilo. Bom, eu particularmente gosto mais da tração traseira e motor traseiro. É meio que assim pensar que é mais fácil empurrar do que puxar. Esse freio aqui é bem ruim, é bem longe de ser mais ou menos. Ele realmente é problema. Falta o servo aqui realmente, e aí o carro não... Deixa uma segunda aqui. Eu piso, ele desacelera, ou ele melhor, ele acelera menos, porque realmente é complicado. Mas acostuma, né? Nada demais. Só manter a distância do carro da frente e vambora, né? Nada demais também não. Agora, vou insistir. Que suspensão. Esse carro aqui se resume à suspensão. Muito, muito legal. Porra, absorve tudo na boa. Que vontade que eu tinha de pegar uma estrada de barro com esse carro só pra ver ele tava a suspensão trabalhando. Apesar de que, né, aqui no Rio de Janeiro, pô, eu diria que as ruas são, né, quase que uma trilha. Não seria muito diferente, não. Eu passo por cada buraco aqui, tem que desviar daquilo aqui. Mas esse carro absorve tudo, é um barato. É uma pena que essa suspensão, né, que é o grande atrativo do carro, era uma das, vamos dizer assim, das causadoras da morte dele, né? Porque deixava tudo realmente mais caro. Mas um carro revolucionário. Como roda bem? Como roda bem? Fala de custo de um Volkswagen AR. Ó, sinceramente, é chover no molhado. É muito barato. Motor simples, as peças são muito baratas. A transmissão é por engrenagem, não tem nenhum que arrebentar aqui. Então, assim, por exemplo, kit de óleo, R$200. Eu tô falando fluidos e mais filtros. Pneu desse aqui, por exemplo, esse carro, por acaso, ele tá com 185/70/14, mas a medida original 175/70/14. Em torno de R$380 um pneu desse. Uma pastilha de freios. Adianta aqui no caso a dianteira, tambor traseiro, pastilha de freios, R$40. Quer dizer, é tudo muito barato. Olha só, de cara aqui a gente vê. Esse carro tem a frente da Brasília, né? Porta de Brasília. Lanterna de Brasília, até falei aqui. Lanterna de Brasília, para-choque de Brasília. Quer dizer assim, acaba facilitando as coisas. Então, incrível. Os custos são realmente muito baixos. Bom, pontos positivos: um carro exclusivo, praticamente é muito difícil você ver uma variante 2. Um carro confortável, com essa suspensão MacPherson, molas helicoidais na frente e barra de torção atrás. Quer dizer, sinceramente, carro confortável, bonito, mas eu vou dizer assim, a beleza nem é, não seria tão destaque não, mas ele é bonito, isso aí não há o que discutir, que ele é bonito. Quer dizer, mecânica simples, Volkswagen, esses são os pontos positivos, tem de tantos que esse carro tem, muito legal. Pegando a estradinha aqui, terceira, 60 por hora, quase 4.000 RPM, passei a quarta. Deslanchou. O volante, né, muito fininho mesmo. A pega dele é... tá longe de ser uma mais ou menos. Mas lógico que você acostuma.
Esse carro aqui é interessante, que ele conta com contagiros, né? Comentei, é um opcional. É o relógio, o contagiros e o som. Que nesse caso aqui, já não é o original. Aliás, no momento não é nada, né? Porque tá sem a frente do rádio aqui. Mas eu tô andando aqui 80 a 3.250 RPM, mais ou menos, é o que ele diz aqui. Não sei se está bem calibrado. De qualquer forma, é bem aceitável. Bem aceitável mesmo. E a suspensão é maravilhosa. Suspensão é firme. Você fez a curva ali agora. É, você passa nos buracos. Aquela curva ali é até lisa, né? Não tem problema. Você andei fazendo curvas encaroçadas. Incrível, incrível. Como que essa suspensão trabalha bem? Esse carro aqui, ele se resume à suspensão. É uma pena que essa mesma suspensão, mais um fator que deixou ele muito caro e acabou inviabilizando, né, a sua continuidade, dando lugar a Paraty. Mas eu, Sérgio Porfírio, entre uma tração dianteira e um motor dianteiros, eu prefiro uma tração traseira e um motor traseiros. Então, eu acho muito maneiro a Paraty. Mas a fórmula da variante, seja um ou dois, para mim é muito mais legal. O carro, polêmicas à parte, o carro, olha como é que ele se comporta bem. Muito, muito legal. Estou tirando aqui, estou em 3.000 RPM. Vou jogar uma terceira. Ele berra, compressão danada. Pede uma quinta, né? Pediria assim para ficar mais solto na hora ali, mas... Olha aí, ó, tô a 4.000, nem freio. O Palio aí na frente tá freando, eu nem freio, tô deixando ele ir. Até porque, vamos dizer, né, freio não é uma referência, né? Como faz falta o servo aqui. É, mesmo carro tendo o disco na frente, realmente o servo aqui, contar. Mas é um carro muito legal, muito apaixonante, ó. Forçar uma terceirinha aqui. Muito bacana. Vai deixar saudade. É isso, gente. Vamos chegando no final da matéria. Vou dizer, quer comprar um air cooled completamente diferente, com suspensão moderna, um carro curioso, né? Porque pouquíssimos compre, considere comprar uma variante 2, se você achar uma, cada vez mais raras. Me diverti demais. O carro tem um comportamento incrível. É isso. Até a próxima. Obrigado por tudo. Coisas bem interessantes. O carro mexendo aqui comigo. Acho que melhor do outro lado. É gasolina comum. Mas é melhor.